pessoal, aqui quem fala é Kairos Fênix. Eu tô aqui novamente aqui no mato e eu tô segurando aqui a minha câmera pela mão. E eu vou mostrar para vocês um pouco de como criar fogueiras. Bem, para começar a montar minha fogueira eu tenho que preparar a lenha de primeira. Eu vou usar esse tronco aqui, eu vou picotar ela todinho. Machadão, madeira. Quando vocês forem acampar ou fazer atividades dentro do mato e for necessário fazer a fogueira, ao encontrar uma clareira onde vocês vão fazer o seu acampamento, sempre faça a seleção das madeiras. De preferência, use madeiras que não tenham contato com o solo. Como choveu aqui hoje à noite no mato, o chão está muito úmido. E eu vou ter que selecionar galhos que estejam pendurados, que não tenham contato com o chão. Assim fica mais fácil para eu poder criar o meu fogo e fazer com que a madeira pegue fogo. Madeiras úmidas vai ser muito difícil ela queimar. Essa parte interna, onde está essa parte podre da madeira, ela está úmida. Eu vou ter que descartar essa parte para poder aproveitar a área interna da madeira. Porque como a madeira não se molha dentro dela, então eu vou ter que fazer o descasque e picotá-la. Essa parte preta da madeira debaixo da casca é a parte que já começou a apodrecer, mas ainda essa madeira ainda está firme. O que eu vou fazer é descascar, que vai dar mais trabalho. Ó, pode ver que tem até minhoquinhas. Ó. Isso aqui é proteína. Proteína. Não tem gosto algum. Só de madeira mesmo. Pronto, pessoal. Eu cortei essa lenha o suficiente para começar a fazer a minha pequena fogueirinha. Na organização da fogueira, primeiro faça a seleção das madeiras que estejam totalmente secas. Aqui eu acho que estão secas. O mato hoje e o chão está muito, mas muito úmido. Talvez eu tenha alguma dificuldade, mas por isso eu vou usar no meu kit de primeiros socorros alguns utensílios que podem me ajudar a fazer a isca de fogo. O que eu estou fazendo agora é um tipo de fed stick. O que seria um fed stick? É um tipo de galhozinho que ela tem esses filamentos que eu estou fazendo esses cortes de filamentos para ajudar na queimação da madeira. Esse fed stick ele ajuda bastante para a madeira logo pegar fogo. Queima nas partes... Opa, sai bichinho. Esses mosquitos. Queima nessas partes daqui, desses filamentos que eu fiz os cortes, deixando bem fino. Quanto mais fino, melhor para o seu fed stick, nesse graveto aqui. O fogo vai queimando esses filamentos e vai esquentando ainda mais a madeira, fazendo com que a fogueira pegue com mais facilidade o fogo.
Bem, pessoal, eu consegui fazer aqui a minha fogueira, sendo que eu segui um procedimento padrão. O meu procedimento. Existe nos manuais de sobrevivência algumas formas e diferentes tipos de fogueira. Mas como eu estava tentando fazer um tipo estrela, eu não estava pegando muito certo, não estava dando muito certo. Então eu fiz do meu jeito que eu sempre fazia. Colocar sempre assim do lado, uma da outra. E quando pegar fogo, a madeira que estiver em cima ou embaixo dela vai pegar fogo, vai ficar quente e vai começar a pegar fogo. Como eu fiz agora, que deu muito certo. Aqui. Bem, eu já fazia esse tipo de fogueira, colocando as madeiras sempre do lado da outra, em cima da outra, no São João. E como eu não estava conseguindo pegar usando o tipo estrela, aí então eu fiz dessa minha maneira que eu sempre aprendi durante muito tempo. Na habilidade de sobrevivência, vocês precisam fazer do que vocês sabem e aprender novas coisas. Se não deu certo naquela técnica, tente outra. Faça sempre persistência, mas se na fogueira não deu certo de uma forma, tente de outra. Aqui, madeira, meu tripé. Jogando mais lenha na fogueira. Gostoso, temperei, ficou gostoso. Parece que eu tô numa churrasqueira, uma churrascaria aqui no mato. Se você gostou, compartilha este vídeo e curta dando um joinha e se inscreva no meu canal. Força e fé para todos.